Boletim dos Pleiadianos. Conflito Estados Unidos-Irã, Austrália, ações diplomáticas. Os Pleiadianos informam que certas operações elevadas estão ocorrendo e que a tentativa de desencadear uma terceira guerra mundial é em vão. As operações das Altas Forças da Luz nos bastidores têm organizado algumas frentes para neutralizar as cartadas finais dos velhos sistemas. Nada que façam poderá desencadear esse conflito global, pois existem muito mais nações apoiadoras da paz do que o contrário. Os povos da Terra estão conscientes de que guerras não levam a lugar algum, e eles, os Pleiadianos, sabem muito bem disso, pois vivenciaram muitas guerras em seu passado. Eles informam que estão trabalhando ativamente como diplomatas no plano físico, entregando certas instruções específicas e instruindo as partes envolvidas, forçando recuos e apresentando protocolos sérios. E caso sejam descumpridos, ações legais da Federação Galáctica serão ativadas, neutralizando certas ações. A Federação tem carta branca em certas operações de neutralização, pois não importam quantos mísseis estejam apontados para um lado ou para o outro, o caos global não será autorizado. Certamente, muitos se perguntam por que tais ações de bombardeios ainda ocorrem, e eles, os Pleiadianos, se apressam em dizer que a humanidade da Terra, e principalmente os trabalhadores da luz da linha de frente, precisam saber que uma velha energia de guerras galácticas foi transferida para a superfície do planeta há milhares de anos. E certamente, o caos ainda ocorre como resultado dessa finalização e cura. Os Pleiadianos dizem que estão aqui para apoiar a elevação e intervir quando a situação estiver passando do extremo limite, como agora, e entrarão com força total. Os Pleiadianos pedem calma, principalmente aos trabalhadores e guerreiros da luz, e que se sustentem na energia da paz e confiança. Os líderes envolvidos estão sendo constantemente notificados e todos os países do mundo também têm as suas cartas pleiadianas e instruções para não operarem de maneira a piorar qualquer situação. Eles dizem que o conflito é ainda maior nos bastidores e que o que a humanidade da Terra vê na superfície é o estouro da energia negativa extremamente concentrada. Eles também dizem que a situação na Austrália também está sob supervisão deles, e que eles estão trabalhando para amenizar e equilibrar as forças ali. Pedem que todos os que ouvem ou leem essa mensagem ajudem com as suas visualizações de paz, amor e harmonia, e evitem discussões desnecessárias. Se o fim não for a cura, a elevação e o entendimento diplomático. Eles dizem que, a princípio, é o máximo que podem falar, pois há muita atividade no ar, no plano físico, plásmico e galáctico, e ao mesmo tempo um grande momento de cura para toda a humanidade da Terra. E esses conflitos, apesar de difíceis para aqueles envolvidos mais diretamente, é também uma amostra de que a humanidade não deseja mais guerras, pois quando esses bombardeios ocorrem, o clamor pela paz global é ouvido além dos estrondos. Muitas almas envolvidas nesses bombardeios e que se ferem física e espiritualmente também estão como mostradores do caminho e escolheram estar ali para de alguma forma também serem a resistência e a bandeira da paz. Por fim, eles pedem que ninguém tema que, por mais que as coisas pareçam fora do controle, na verdade, estão sob controle, enquanto a luz ilumina mais intensamente as cavernas escuras e expurga as velhas energias para ser curada. A paz virá. Não, ela já está aqui. Eles dizem que, em breve, a frota prateada, já pré-anunciada, poderá trazer mais informações dos bastidores. Também a respeito da queda do avião recentemente, que um dia antes, o Pleiades 1, previu e anunciou em suas notas. Pássaros caem em equilíbrio quântico, na nota 1188. Pela verdade, nada mais que a verdade. Em amor e bênçãos, Neva Gabriel Raio Lunar.